E sejam muito bem-vindos, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a... Roy 4 aqui no canal do Aki, mais prazer, vocês comigo jogando mod em Road to 56, tá bom? Vamos continuar. Continuar a nossa campanha aqui, galera, a coisa ficou feia, porque agora temos os Estados Unidos e a República da Colômbia mexendo os patons aqui, tá bom? Deixa eu pegar... Eu já coloquei 10 desses caras aqui, né? Tá, eu quero 10 desses caras aqui... são os 10 primeiros, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, perfeito. Então a partir daqui, galera, a gente vai criar algumas invasões aqui, ok, vai invadir. Invade mais daqui a pouco, invade aqui, beleza. Daí a gente vai invadir aqui também, invade mais daqui a pouco, beleza, ok. Daí a gente vai invadir aqui também, porque, né, tem que invadir. E daí a gente vai invadir aqui também, olha só. Aqui, ó, pronto. E depois, não menos importante, iremos invadir aqui também. Por último, pessoal, a gente vai invadir aqui também. Não! Não, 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 não. Assim não. Deixa pra lá. É só até ali, então, beleza? Então, esse cara e esse cara eu vou colocá-los pra invadir esse lugar. Esse cara e esse cara nós vamos colocá-los para invadir esse lugar. Esse cara e esse cara vão invadir esse lugar. Esse cara e esse cara vão invadir esse lugar. Por último, não menos importante. Cara, isso aqui não, né? Ele tá zoando, pô. Vou pegar esses dois caras aqui, passar pra cá. E daí vocês vão invadir. Cadê? What? What? Uma coisa muito errada, né? Algo de errado não está certo. Beleza? Beleza, né? Ok. Acho que foi. Foi? Acho que foi, né? Só que é, eu realmente estou sentindo que está ficando sem soldados aqui nessa linha de front, certo? Então, são 10 caras aqui, mais 1, 2, 3, 4, 5, mais 10 caras invadindo ali. Por isso só tem 2 ali. Tá bom, isso fez sentido, então. Então, aqui, galera, eu vou pegar... Os dois caras aqui, botar aqui também, certo? Beleza, ok? E vocês estão indo, eu quero que vocês venham pra cá, na real. Agora sim, tá? Agora sim. Agora sim. Tá com 24 lá, né? Tá com 24, ok. Diplomacy whatever aqui, feito, né? Galera, deixa aquele like aí no vídeo, cara. Nunca te pedi nada, tá bom? Então, tô te pedindo aqui. Deixa aquele like no vídeo, se você é novo no canal, seja muito bem-vindo. Considere se inscrever e ativar o sininho aí. E ficar por dentro de todo o conteúdo. Tranquilo? Tranquilo, né? Beleza, eu quero... não quero essas tranqueiras aqui não, tá? Tipo power 50 e tal, suporte, etc. Poderia pra dar uma briga lá, mas não quero isso não. Vamos militarizar a gente aqui, não, né? Vamos colocar... Tá, isso aqui vai dar infraestrutura e tal. Quero eu mais... Isso aqui talvez? Os inefficients, mais factory states. É muito bom, na real. Isso aqui dá o quê? Muitos produtos. Isso aqui dá um monte de tranqueira. Eu não posso pegar... Ah, porque eu preciso de escavação 1. Tá bom. Vamos com a escavação 1 daqui a pouco, tá? Daqui a pouco a gente vai com a escavação. Galera, aqui tá achando ruim. Eu preciso clicar em coisas. Trens, não. Talvez essas coisas aqui. Não, nada disso. Promessa de paz, definitivamente não. Propaganda de guerra? Não. Não tem mais nada pra clicar. Enquanto é isso aí, meu. Quero colocar alguma dessas coisas aqui. Research Speed, por exemplo. Seria bom, né? Mas suporte à democracia diária? Bem meh, né? Mas é Research Speed, né, galera? Isso aqui dá o War Support. Cara, War Support, na real, seria muito bom. O War Goal Time e suporte ao fascismo. Então, War Goal Time não é ruim. Mas nesse caso aqui, o Research Speed é melhor. Que é 5%, galera. 5% de Research Speed é muita coisa. Umas carinhas ali estão fazendo zoeira. Deixa ele fazer a zoeira dele, certo? Certo, ok. Como é que tá aqui a distribuição? Aqui a gente... Ah, pronto. O hub tá feito ali. Agora a gente tem distribuição de supply aqui pra galera, né? Então distribui mais que tá pouco. Infelizmente aqui a gente sofre um pouquinho de atrito nesse lugar aqui, né? Mas pelo menos aqui contra a Colômbia a gente dá um soft. Beleza? Beleza. Recon Company nível 2, que é maravilhoso.
Por enquanto aqui eu não quero mais nada, tá? Talvez eu queira começar a pesquisar medium tanks aqui, justamente pra fazer um tanque de um flame tower ali decente, né? A República do Peru tá achando ruim. 95 dias a gente pode justificar lá. Aqui quantos dias? Alguns dias a gente já vai começar a guerra aqui contra... contra esses caras, contra a Bolívia, né? A coisa vai ficar feia, galera. A coisa vai ficar feia. Plano de salto, legal. Pega isso aqui também. Não sei da onde aí. Vamos ver, né, galera? Pode ser que dê ruim, tá? Pode ser que dê bem ruim aqui, inclusive. Indústrias concentradas, legal. Talvez eu queira pegar a escavação. Vamos pegar a escavação aqui. Pegamos a escavação. Deixa eu olhar meus navios. Vocês e vocês. Eu gostaria que vocês viessem pra cá. Beleza, ok. Só que daí vocês... eu gostaria que vocês dessem suporte à invasão aqui e aqui. Beleza. Bem como vocês, eu gostaria que dessem suporte aqui e aqui. Tranquilo? Tranquilo, né? Seria interessante quebrar vocês em dois. Quebra vocês em dois aí também. Beleza? Beleza, ok. Legal, né? Porque daí eles conseguem patrulhar esse lado e esse lado. E nossa invasão naval, ela acontece, né? Senão não vai acontecer aqui. Parte aérea. Cadê os aviõezinhos? Cara, não tem avião? Aqui, né? Vocês estão apoiando os caras corretos. Beleza, ok. Eles estão apoiando os caras corretos. Como é que a gente tá aqui? Como é que... what? Eu preciso de 38, tem aquilo ali. Eu não tô produzindo caminhão. Nossa, galera, eu esqueci completamente. Eu esqueci completamente dos caminhõezinhos. Nossa, galera, muito ruim. Tá bom. Esquecer dos caminhõezinhos foi ruim, né? Isso aqui tá abastecido. Interessante. Interessante. Antes de mais nada, vou deletar esse front aqui. Não quero atacar por aqui não, né? Essa justificativa aqui terminou, a gente pode declarar guerra. Provavelmente a Colômbia vem, certo? Certo. As invasões estão pra acontecer? Estão pra acontecer. Deixa eu só esperar esses caras chegarem ali. Pronto. Hora de declarar guerra, então. A gente já tá justificando aqui, certo? Certo, ok. Então realmente eu tenho que declarar guerra aqui. Declarar essa guerra aqui. Esses caras precisam avançar. Deixa eu ver como é que tá isso aqui, galera. Aqui tem dois espaços aqui vazios. Seria interessante que esse cara viesse pra cá. Pra cá. E pra cá. Esse cara pode vir pra cá e pra cá. Esse cara vem pra cá e pra cá. E pra cá, certo? Bem como esse cara pode vir pra cá e pra cá. Ah, a gente não consegue chegar lá. Tá, entendi. Esses caras podem vir direto pra cá. Direto pra cá. Direto pra ali. Beleza? Beleza, ok. No instante aí, vocês ataquem como vocês quiserem. Que é isso? Você é de reserva? Ah. Eu quero isso aqui. Ativo isso aqui. E vocês vão ativar a invasão naval, tá? Eu preciso que meus navios cheguem pra cá. E meus navios? Não, navios. What? Navios? Come on. Véi do céu, por que esses caras não estão aqui? O que eles estão fazendo da vida? Chega aqui. Pronto. E daí agora ativa a proteção, certo? Certo. Não vou gastar esses pontos aqui com isso, não. Pronto, foi, né? Foi, ok. Então a invasão naval foi ativada com sucesso. Beleza. Esses caras que estão me olhando resolveram não tentar avançar, né? A gente tem doutrinas aqui que a gente pode pegar. Definitivamente a gente vai com o poder de fogo superior. Eu deveria ter ativado um bagulho X ali, mas já foi. Tá, isso aqui é importante. Eu preciso de polícia militar. Pera aí, galera. Vamos criar uma unidade aqui de polícia militar, tá? Divisão de cavalaria. Pode ser. Vamos duplicar isso aqui e salvar assim como MP, tá bom? Evidente. Pode colocar aqui polícia militar. Pronto, ok. Legal.
E daí, esse cara aqui a gente quer justamente colocar polícia militar. Civilian não dá. Secret Police. Vamos com local police. Local police. Pronto, ok. Aqui tá indo, né? Como é que tá isso aqui? Consegue vir pra La Paz? Consegue. Deveria ter ido já. Não sei porque que ainda não foi. Pode subir pra cá nessa direção pra tentar cortar aqui também o supply desses caras. Beleza? Beleza. Small arms, muito bom. Vou pegar isso aqui. Vamos trocar o tipo de produção aqui nosso também. Bota small arms aí. Perfeito, né? Legal. Como é que tá a invasão ali atrás? What? Hungria declarou guerra a quem? A Ucrânia? Que de alguma forma existe, né? Tá bom. E aí? Como é que tá a invasão naval? E aí? Perfeito, ok. Um desses caras eu quero que venha pra cá. O outro cara eu quero que ajude aqui, beleza? Vocês ajudam ali, vocês ajudam ali. Tranquilo? Tranquilo. Deixa eu tirar todas essas linhas aqui. Seria interessante que esses caras aqui, right away, viessem pra cá também. E a gente bolasse um esquema assim, né? E daí ativa. E vocês, ativem pra cá. Importante, né? Também pode ativar... Ah, deixa assim por enquanto. Ok, você ativa aqui. Você vai nessa divisão. A divisão aqui a gente deleta. Você vai vir pra cá. Também ativa aqui, certo? Pra gente invadir aqui e ter duas bases aqui bem fortes. Tranquilo, fechou. Tranquilo, maravilhoso. A gente pegou mais construção, que é muito bom. Uma coisa aqui que a gente queira pegar agora, na real, tem Construction Speed, Goods Production menos 3 ou 10% de eficiência. De quê? De retenção de eficiência, né? The Factory Output e Resource Gain. Isso que dá Product Efficiency e Construction Speed. Mesma coisa, né? No final do dia, a mesma coisa ali. Né? Muito sincero. Desse lado aqui, né? Deixa eu só fazer uma coisinha aqui. Quais dois ficaram? Vocês, né? Beleza, ok. Tranquilo. Fechou. Então, galera, aqui. Deixa eu pegar isso aqui. Eu quero... Daqui, né? Tranquilo, ok. Vamos avançar desse lado aqui também, né? Perfeito. Colômbia, cuidado com o sucesso aí. Não acho que elas vão... Que ela vai resistir esse ataque aqui, não. Tá? Esse cara aqui, ele evoluiu. Pega Infantry Expert. Não dá, né? A gente não tem ponto suficiente. Aqui a gente já tá derrubando La Paz. Véi, para de me encher o saco, o Hayek. Véi do céu, o Hayek vai ficar me enchendo o saco aqui, sério. Então, isso aqui foi o crânio. General Economy Bank, legal. Deixa eu fazer moral com o Hayek aqui. Ah, a gente já fez, né, na real. Na real a gente já fez, né, que era isso aqui. E agora eu não vou por aqui, eu vou por aqui. Vou por aqui, pelo menos eu pretendo. Por enquanto ele não vai pegar aquilo ali não, galera. Eu poderia descer aqui pra dar infraestrutura e tal. É, vamos fazer isso que é melhor. Tá? Vamos fazer isso que é melhor. Aqueles pontos ali me garantem alguma coisa que eu queira. Direitos limitados? Não. Isso aqui? É bom. Isso aqui? Factory output, retenção... Menos 10% de população recrutável. Cara, a gente tem muito coisa, né? A gente tem bastante população recrutável. Pega isso aqui. Não sei quão ruim vai ser isso, mas vamos pegar. Não sei exatamente quão ruim vai ser isso. Beleza, pegou um sucesso, Colombiazinha, take all states, and turn, etc, né? Maravilhoso, então a gente tá terminando de justificar aqui agora. Seria interessante justificar aqui, talvez, talvez, né? Mas por enquanto eu quero pegar esses caras aqui, eu quero que vocês venham pra cá. E tracem essa linha aqui, beleza? Beleza, ok. Quero eu fazer uma invasão naval aqui. Ajuda, né, galera? Ajuda.
Que agora eu tenho eu não tenho um porto desse lado, né? É, eu não tenho um porto desse lado, então... Nem se eu quisesse eu iria conseguir, não. Tá? Nem se eu quisesse eu ia conseguir, não. Tá, eu preciso muito, né? Pegar La Paz aqui, esse lugar aqui que eu preciso priorizar. É, aquele lugar ali que eu preciso priorizar. Seria interessante continuar forçando esse cara aqui, né? Oh, fuck sake. Oh, guys. Glory. Ok. Pacto de ferro. Tranquilo. Pegamos glória. Maravilhoso. Essas coisas aqui eu não vou querer nada, não. A frente do tempo isso aqui parece uma boa ideia. Ok. Véi do céu, não vou conseguir pegar isso aqui, não. Apareceu mais dois caras lá de alguma forma. Uau. Tá. Vou pegar isso aqui de uma vez por todas. Deixa esses caras morrerem de atrito. Pega isso aqui agora. E aí, guys? Véi do céu. Toma. Não é pra ser tão difícil assim. Na real é, né? Esse cara aqui não é tão trivial de roubar ele mesmo, não. Ele pegou. Tanque médio. Vamos dar take out states aqui. Pegou, ok. Isso aqui, galera, eu quero o próximo ainda, tá? Eu quero mais esse cara aqui agora. 209 dias, a gente tá exatamente na época dele, né? Beleza, ok. A gente vai fazer o que tem que fazer aqui. O que eu quero fazer aqui, na real, é esticar um pouquinho mais isso aqui. Esticou, né? Beleza, ok. Pera, deixa eu travar isso aqui. Vou esticar isso aqui também, perfeito. Vou ver uma coisa. Eu peguei escavação, né? Quero eu ir à frente do tempo, isso aqui não é uma boa ideia. Agora, ah, caramba, galera, a gente esqueceu disso aqui completamente. Acho que dá research speed, meu Deus. Esqueceu completamente. Tá. Vem um pra cá. Esses caras aqui eu não sei exatamente o que eu vou fazer com eles ainda, não. Invadir a Venezuela não é uma ideia, tá? Mas até mesmo antes de invadir a Venezuela, eu tenho que invadir o Panamá. Preciso invadir o Panamá, galera. O Panamá é importante, tá? O Panamá é bem importante. Ele tem um monte de tranqueiro ali que não tá me deixando invadir, né? Meu Deus. Terrível invadir esse cara. Galera, é o seguinte, olha só. Antes, quero dizer pra você que tem sorteio, olha só. Bom, qualquer inscrito, galera. Inscrito, não precisa ser membro do canal dessa vez, tá? Qualquer inscrito do canal que digitar aí hashtag CatalysLab vai poder escolher um jogo, tá? Você tem que ser o primeiro cara a digitar isso nos comentários. Se você for o primeiro, tem uma lista de jogos aqui no, na descrição do vídeo, tá? Você clica nela, tem quase 150 jogos lá. Você escolhe um daqueles jogos e me diz qual jogo você quer. Se você for o primeiro cara que digitou isso aqui, cara, é você, tá? Caramba, agora trocou pra membro Last Stand, então... Um inscrito que digitar aqui lá e um membro que digitar Last Stand vai ser dois jogos nessa jogatina aqui mesmo, tá, galera? Porque, enfim, virou aí, eu não tenho culpa, né? Foi uma tremenda coincidência aqui, tá bom, galera? Então, um membro que digitar Last Stand e um inscrito que digitar #CatalysLab. Lembrando que você pode se tornar membro com apenas R$2 aí. Você já vira membro aqui do canal, isso é insano, vai me ajudar infinito, tá? Então tem tudo isso aí. E lembrando que qualquer pessoa também que quiser me agradecer de estar trazendo vídeos aqui de Hearts of Iron, sempre tem um super chat, né? Super chat? Não, como é que é o nome? Galera, o valeu, galera. Tem um valeu aqui também, tá? Isso aí também dá um apoio gigantesco, né? E eu entendo, vou entender sim que vocês querem mais conteúdo ainda de Hearts of Iron. A gente pode continuar trazendo aqui pra vocês. Se você não me segue lá na plataforma roxa, começa a me seguir lá. Porque eu faço lives, tá? Essas lives acontecem aí pelo menos duas vezes na semana, geralmente. E vai ser um prazer ter você lá comigo, tá bom? Galera, é o seguinte, hora de encerrar esse episódio. Eu vou encerrar, espero que vocês tenham gostado. Mas que é um prazer ter vocês comigo. Aquele abraço do Akan. Tchau, tchau. Valeu.